O visionário de hoje é um alemão conhecido por ser um dos inventores mais produtivos do mundo. O nome dele, Arthur Fischer. Ele tem mais de 1.100 criações patenteadas. Entre suas inúmeras invenções, as principais são a bucha de parafuso para a parede e o flash sincronizado das câmeras fotográficas. Arthur nasceu em Fumlingen, no sul da Alemanha, em 31 de dezembro de 1919. Participou da Segunda Guerra Mundial e, quando retornou para sua cidade natal, começou a trabalhar numa fábrica que fazia isqueiros e interruptores de tear. Em 1948, fundou sua empresa, a Fischer Company, que atualmente está presente em 32 países e emprega mais de 4 mil colaboradores. Sua primeira invenção foi o flash de câmera sincronizado, como conhecemos atualmente. Um dia, Arthur foi tirar foto de sua filha, recém-nascida, e não conseguia usar o flash no mesmo momento do disparo da câmera. Daí surgiu a ideia de criar um equipamento que disparasse automaticamente, no mesmo tempo em que a máquina fotográfica. Fischer também teve uma grande contribuição para a construção civil, com a invenção da bucha de parede, utilizada para fixação de móveis, prateleiras, entre tantas outras coisas. Um equipamento tão pequeno, de plástico, mas que revolucionou as obras e está presente em todas as residências. Entre as outras invenções estão caixas para CDs, brinquedos para crianças e difusores de ventilação. Arthur Fischer faleceu no dia 27 de janeiro de 2016, com 96 anos de idade, de causas naturais, em Wadechau, Alemanha. Até hoje, usamos as invenções de Fischer no dia a dia. Nosso visionário nos lembra que todo problema tem solução e que até a ideia mais simples pode ser muito útil. Arthur Fischer, visionário que fez história. Espero que tenham gostado. Abraço e até a próxima, pessoal!